Não, mas aqui não vai. Aqui não vai. Até meu bolso dele.
Estão descendo o morro, gente. Pena que tá chuviscando, então não fica legal, né, a filmagem, mas tá aqui, ó, estamos dentro aqui. De volta. Dentro do bondinho. Elas estão debochando de mim que eu tô de máscara, gente, mas eu sou... Só eu uso máscara. Não, mas se vocês prestarem atenção na filmagem anterior, eu não estava assim. Eu tirei a máscara do dentro do outro bondinho e aí agora eu botei pra na estação. Esqueci de botar de novo. Agora é sentar tirar ali e comer uma coisa. Essa mata, essa mata é muito. Ah, é? Sim, agora a diversidade. Olha, agora nós estamos almoçar agora, porque a gente tá com muita fome. A gente vai almoçar. Depois a gente, sobe, depois a gente vai voltar de novo também. Tá bom? Beijo, até o final. Vou perguntar pro cara se tem que descer lá. Beijo, se gostaram. Curte aí. Mas eu acho que é compartilha, se inscreve no canal. Que